Oi, amigos e amigas, tudo bem com vocês? Que você ainda não me conhece, eu sou Modas Aventuras da Memel. E hoje a gente vai fazer... A gente vai mostrar os meus fidgets. Se você gostar de fidgets igual eu adoro, deixa o like. Se você não gostar de fidgets, ainda deixa o like. Então bora começar. Produção, solta a vinheta. Então vamos lá. O primeiro fidget que eu peguei aqui para mostrar para vocês é esse aqui, que monta o que você quiser. Tipo, você botar a sua mão assim. Oh, você sabe o que eu tô fazendo aqui? Deixa o like no vídeo! Uhul! Então, o primeiro papo que eu tenho é esse daqui, olha. É muito bom, olha. E ele tá em um dos meus vídeos de fidget. O segundo que eu ganhei foi esse de unicórnio aqui, olha. É muito bom. Esse aqui eu chamo de sample dumple. Que aqui também é tipo um popper, olha. Eu que fiz. O quarto e o último popper que eu ganhei até agora foi o mais recente que eu peguei. É de trenzinho, é muito fofinho. Ele é muito bom, eu amo. Deixa eu mostrar. Próximo, deixa eu ver. O próximo vai ser esse cubo aqui, olha. Um fidget aqui, olha. Você tem esse daqui. Pra você ficar assim. Tem esse daqui, olha. É muito bom também. Tem esse daqui, olha. Então tem esse. Tem esse. Eu também tenho esse daqui, que é pra respirar, tipo. Próximo. Esse daqui. É muito relaxante. Para ver, né? É muito relaxante. Então é assim. Olha. Como ele é relaxante para ver. Olha isso. É um dos meus preferidos, fidgets. É muito bom. Eu amo. O próximo é esse slime aqui, olha. Ele é muito bom. Eu gosto dele, olha. Olha isso. Ele é de céu, tipo, da lua. É muito bom. Eu amo. Esse daqui, ó. É tipo um squish, só que é tipo uma pelúcia, só que eu falo tipo um squish. Olha, muito legal. E outro? Eu tenho esse daqui, que é um crack. É uma coisa, eu esqueci o nome, só que é muito bom. Olha. O próximo são esses dois squishes. Esse, que é tipo um quebra-cabeça, que é muito bom, olha. Que bolas. Tipo, vermelho com vermelho. Esse é muito relaxante, só. Tá tudo bem aí? Eu tenho dois desse. Eu acho que é Pop Fame. Pop. P-Pop. Olha, é muito bom. Oi, oi. Oi, oi. Oi, oi. Procura aqui. Duas. Esse fidget spinner. Esse outro fidget spinner. Verde. Eu tenho essa mola aqui, ó. É muito bom. Foi eu que fiz. Não foi no canal. Mas se vocês quiserem como fazer,
deixem muitos likes e comentem nos comentários que eu sei que já que eu que ensine como fazer. Ou no meu Instagram, aventuras.memel.oficial. Esse outro fidget spinner. Esse Infinity Cube. Infinity Cube. Essa régua aqui, ó. Esse daqui também, olha. Olha. Esse daqui, que eu não sei exatamente o nome. Olha. É bem legal. Tem uma bolinha de gude. Tem vários jeitos de brincar. Tem assim, como eu tava brincando, olha. Passar assim. Tem assim, olha. Também tem assim. Que é um jeito mais legal que eu gosto. E... que tal esse? O Pop Tube. O Pop Tube. Deixa eu mostrar como que funciona. O próximo são os Snap Bracelets. Olha. São pulseiras. Essa daqui é de unicórnio, olha, gente. Muito fofinho. Eu gosto. Olha. Fica muito bonito na mão, olha. É muito bom. Eu gosto de botar aqui no dourado, olha. É muito bonito. E também é bom no pulso. Esse snapper aqui, olha, gente. É muito fofo. É um dos mais novos que eu teve. Praticamente. Olha. Aí faz assim, ó. O nome dele é um snapper, que você ainda não ouviu. Que tal esse? Olha, gente. Muito bom esse. Você pode fazer assim. Ou você pode fazer um nó, que eu gosto de fazer também, olha. Deixa eu mostrar. Você faz assim. Depois você faz assim. Aqui. E pará! Tcharam! Não é fofinho? Eu gosto. Verde, dá pra ver, né? E roda. Eu tenho também esses homenzinhos aqui. Scratchman. Bem bonitinho. Olha, a gente não gosta de apertar a cabeça dele aqui, ó. Unicórnio aqui. Quem que inventou esse nome? Cocó. É bem fofinho. Olha o que ele faz. Ah, eu tô com medo, gente. Eu também tô com medo. Eu parei, tipo, na lama, essas coisas assim, sabe? Não. Vou pegar esses dois aqui, ó, vê. Esses daqui são fidget toys pra você que pode desmontar e montar de volta. O outro também é confuso, sabe por quê, gente? Eu vou te mostrar já. Então é esse, olha. Esse daqui tá bonzinho, por causa que eu tô com medo de desmontar esse e nunca mais conseguir. Igual o outro que eu tenho. Olha, o outro que eu tenho. Nunca mais consegui desmontar este. Eu tava tentando esse daqui desde quando eu ganhei. Aqui, olha. Deixa eu procurar a bola. Aqui, ó. Vê a bola. É pra você ficar meio que, sabe, pular. É pra você ficar tentando botar nesse buraco aqui. Então, os gestos são machinhos. É bem legal para mexer. Eu gosto, tipo, de fazer esculturas, tipo. Não esculturas, gente. Tipo, um castelinho com isso. É bem legal. Eu tenho vermelho, rosa, azul, roxo, verde, laranja, bege. E o último é esse daqui, olha. É mais novo. Tem rosa, azul, amarelo que eu não tenho, olha. Roxo, vermelho, branco que eu também não tenho. Esse glitter aqui, olha. Verde e bege. Então, esses são os meus fidget toys. Então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, clica no sininho das notificações. E tchau, até o próximo vídeo. Beijinhos. Tchau.